ultraprocessados, e alguns deles que aparecem aqui no nosso estudo, na nossa pesquisa, mas são salgadinhos, refrigerantes, a salsicha, a mortadela, os empanados de frango. Podcast Entrevista é Nacional. Acompanhe e curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Olá, eu sou Juliana Maia e nesse episódio de podcast a gente fala sobre uma pesquisa que encontrou resíduos de agrotóxicos em produtos ultraprocessados que são bastante consumidos por brasileiros no dia a dia, como o biscoito recheado, empanado de frango e até o hambúrguer bovino. O entrevistado foi o coordenador do Programa de Consumo Sustentável do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, Rafael Arantes. Rafael explicou de que forma os agrotóxicos foram parar nos produtos e falou da importância do consumidor saber o que está levando para a mesa para que possa fazer suas escolhas de forma consciente. Vem comigo ouvir esse bate-papo. Queria começar nosso bate-papo só te pedindo para dar uma explicação do que são os ultraprocessados, né? Que tem muita gente que ainda não sabe ou que pode confundir. Ultraprocessados são o quê? Aqueles alimentos que passam por um extenso processo industrial? Exato. Então, os ultraprocessados, eles podem ser entendidos, né, como aquelas formulações industriais que elas são produzidas a partir de diversas técnicas que utilizam processamento dos alimentos e que basicamente elas incluem uma grande adição de sal, açúcar, gordura, algumas substâncias químicas de uso exclusivamente industrial. Então a gente está falando, ao falar de ultraprocessados, e alguns deles que aparecem aqui no nosso estudo, na nossa pesquisa, mas são salgadinhos, refrigerantes, a salsicha, a mortadela, os empanados de frango. Então esses são os produtos que são classificados e entendidos como os ultraprocessados, que são diferentes daqueles produtos conhecidos como in natura ou minimamente processados, que são as frutas, vegetais, legumes, ou mesmo arroz, o feijão, né? Esses alimentos que eu citei agora não são ultraprocessados, né? Então, entendo. Só para entendermos as diferenças. Fica bem claro, né? Então, eles são tão modificados que eles ficam bastante diferentes até, né, dos alimentos in natura, assim. Mas, Rafael, como que foi feito esse estudo, essa pesquisa? Conta pra gente, né? Porque, assim, eu confesso que me pegou de surpresa. Eu imagino que a outras pessoas também, porque eu já sabia que os ultraprocessados podem fazer mal à saúde por diversos motivos, como você falou, né? Da quantidade de sódio, de produtos, de conservantes. Agora, agrotóxico, eu confesso que foi uma surpresa. Como é que foi feito esse estudo até vocês chegarem a essa conclusão, né, de que alguns dos produtos analisados contêm agrotóxicos? Sim, então, acho que essa dúvida, não apenas você, né, essa surpresa, na verdade, a gente tem visto, de fato, né, que as pessoas não imaginavam que poderia se encontrar resíduos de agrotóxicos nesses produtos, né, justamente por conta de todo o processamento industrial. Então, a pesquisa ela foi feita justamente, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, na verdade, né, já conduzia alguns testes sobre a presença de agrotóxicos nos in natura, né, então naqueles que a gente falou inicialmente, frutas, verduras, hortaliças, mas até então não haviam sido feitos testes dessa forma nestes produtos e divulgados nesses produtos ultraprocessados. Então, nós, enquanto Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, que a gente trabalha trazendo evidências, trazendo alguns pontos para, de fato, para que eles possam ser discutidos na sociedade, a gente se viu na necessidade de testar esses produtos para verificar se encontraríamos ou não os agrotóxicos. Então, a gente foi aos supermercados, classificou alguns desses produtos de acordo com alguns requisitos técnicos, né? Então temos a pesquisa de orçamento familiar para a gente entender um pouco do que é consumido na casa das pessoas. Fomos atrás de alguns desses produtos, né? Então selecionamos o estudo em 8 categorias, compramos produtos dentro dessas categorias e enviamos para um laboratório especializado, credenciado no Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, credenciado pelo Inmetro e também utilizado por outras agências, como a nossa Anvisa, para condução de testes. Então, a gente comprou esses produtos, enviou para essa análise laboratorial,
que é especializada em identificar a presença de agrotóxicos, e a partir disso a gente conseguiu, né, constatar a presença de alguns agrotóxicos nos produtos que analisamos. Nossa, Rafael, interessante você falar isso, né, que vocês deram prioridade para os alimentos que fazem parte ali, de certa forma, da mesa do brasileiro, né? Eu vi que foram identificados resíduos de agrotóxicos, por exemplo, em cereal matinal, em salgadinhos, em pães, bisnaguinha. A gente não vai falar aqui as marcas, mas para quem quiser, inclusive, saber das marcas, é só acessar esse material do estudo que está disponível na internet, né, Rafael? Exato. Então, acho que é importante falar mesmo, né, para quem nos ouve, que quem quiser acessar a íntegra do material, a gente fez 2 testes já, né? Então, no ano passado a gente divulgou os resultados desses que você comentou, né, do primeiro volume, e agora a gente traz a público esse segundo volume, que é também dedicado em produtos de origem animal. Então, para quem quiser acessar, está no site do IDEC. IDEC é o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, e aí especificamente é só acessar idec.org.br/veneno-no-pacote, uhum, que já vai ser possível encontrar a íntegra do estudo disponível gratuitamente para download, assim como os destaques. E ali, pessoal, no estudo, vocês ficam sabendo quais as marcas, quais são os tipos de alimentos, tudo muito detalhado, né? Eu vi até que alguns fabricantes responderam ao IDEC, Rafael, dizendo que a quantidade de agrotóxico está dentro dos limites permitidos, mas você mesmo agora há pouco colocou que até então a Anvisa ainda não havia, né, feito assim um estudo. A Anvisa costuma monitorar os produtos in natura, né? Existe um monitoramento da Anvisa para produtos ultraprocessados? É uma coisa que vai começar a partir de agora, você sabe? Exato, então essa é uma das questões que a gente vem colocando, da necessidade de monitoramento, e a gente vem identificando algumas lacunas regulatórias. Então, apesar da Anvisa conduzir esses testes, os últimos testes feitos e divulgados aconteceram em 2019, então a gente já tem 3 anos sem essas testagens sendo feitas. Além disso, um outro ponto é que os testes feitos pela Anvisa não incluem os ultraprocessados, que são esses produtos que a gente identificou aqui. E uma outra lacuna, que é justamente, já te respondendo também, né, a gente vem aqui no IDEC demonstrando a necessidade de que algumas normas sejam revistas, reconversadas, para que a Anvisa possa conduzir esse trabalho de uma forma ainda mais abrangente. E a gente encontrou nesse segundo volume, por exemplo, né, resíduos em outros produtos, além dos que você citou, mas como linguiça, salsicha, na mortadela, no hambúrguer bovino, também empanados de frango, assim como requeijão. Então, para alguns desses produtos, não existe esses limites ou alguns critérios ainda estabelecidos e definidos, e é isso que a gente está trazendo primeiro para conhecimento da sociedade e para que a Agência Nacional de Vigilância Sanitária possa tomar as medidas necessárias. Ô, Rafael, como é um tema novo, só para fazer um caminho inverso, né, do agrotóxico, por exemplo, no hambúrguer bovino, para trás, como é que chegou ali? É por conta da ração que foi fornecida àquele animal que vai virar o hambúrguer, é isso? Esse é um tema importante também, né, para a gente, que acho que para quem está nos escutando, acho que essa é uma pergunta que vem sendo feita, né, como é que esse agrotóxico vai parar ali? E é justamente através do caminho inverso, né, então a gente tem hoje, e que a gente identificado já nos primeiros testes que a gente fez, os agrotóxicos, eles são muito utilizados principalmente nas lavouras de soja, milho, trigo, que vão ou fazer parte diretamente desses produtos, ou muitas vezes servir de ração para os animais. Né? Então, no caso do hambúrguer, por exemplo, né, essa é uma possibilidade de que o animal que se alimentou com esses grãos, com resíduos de agrotóxicos, se acumularam no animal e por isso apareceram ali também no hambúrguer. Ou o animal que estava exposto também a pastagens com a utilização de agrotóxicos. Assim como a gente, um dos resíduos de agrotóxicos encontrados nesses produtos, ele tem um nome técnico específico, né, que é o fipronil, mas ele é utilizado como carrapaticida, né, ou seja, para aplicar em carrapatos, para acabar com os carrapatos dos animais ou mesmo nas pastagens. Então essa é uma outra forma, né, de que
os animais, ao serem expostos a esses agrotóxicos, passam por acumular na sua pele, nos seus tecidos e nos seus órgãos, e que vão também aparecer nos produtos finais. Uhum, que coisa. Você falou de um dos agrotóxicos que foram encontrados, porque foi mais de um tipo, né? Sim, a gente encontrou, teve um produto que a gente encontrou 5 agrotóxicos no mesmo produto, né? Nas primeiras testes a gente chegou a encontrar 6, então a gente teve a predominância de um agrotóxico, né, que é o glifosato, mas a gente chegou a encontrar mais de 10 agrotóxicos diferentes em torno desses produtos. Agora eu fiquei curiosa, qual foi esse produto que tinha 5 tipos de agrotóxicos só nele? Foi o empanado de frango. Empanado de frango. Uhum. Foi onde a gente encontrou. Nossa, Rafael, a gente sabe, né, que existem muitos estudos falando sobre os malefícios à saúde, né, causados pelo consumo de agrotóxicos. Por isso que é importante a gente estar batendo esse papo aqui, porque o consumidor precisa saber o que que ele está comendo, o que que ele está comprando, o que que ele está ingerindo, né, Rafael? E muitas vezes, quando a gente pensa em agrotóxico, a gente só pensa no tomate, na cenoura. Às vezes a pessoa vai lá, compra orgânico e não imagina que aquela bisnaguinha do café da manhã, ou aquele cereal, ou aquele empanado ali do fim de semana, né, que isso também pode conter esses produtos. Quer dizer, o consumidor, ele tem que saber para ele escolher, né? Exatamente. Então, esse é um outro ponto que para nós ele é fundamental, né, aqui para o nosso Instituto, o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, que é o direito à informação. Então, para nós é muito importante que todas essas etapas, que incluam o monitoramento, a identificação e a tradução disso para o consumidor, para a sociedade, e que isso possa vir a subsidiar as agências, os tomadores de decisão, para que a gente encontre os caminhos para que cada vez mais a gente consiga informar, mas proteger a saúde da população, também as questões ambientais relacionadas ao uso de determinadas substâncias. Então esse é um ponto que para nós é sim muito importante, para que a população saiba aquilo que está presente, né, nos alimentos ou nos produtos que estão comprando, e que as autoridades, as agências, os legisladores, eles possam, em posse da melhor informação, tomar as atitudes necessárias, repito, né, para proteger a saúde da população e também dos impactos ambientais gerados por essa substância. Perfeito. Rafael, como é que o pessoal faz para ter acesso a esse material? Basta acessar o nosso site do IDEC, que é o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor. Então é idec.org.br. E esse nosso estudo está em destaque, né, no banner do nosso site. Mas, de todo modo, eu deixo aqui também o endereço direto, que é idec.org.br/veneno-no-pacote. E aí é só entrar lá, os dados estão gratuitamente disponíveis para download, é só fazer o acesso que todas as informações estarão lá. Tá certo. Olha, agradeço muito, viu, Rafael, pela sua participação aqui. Parabéns a todos os envolvidos no estudo. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço, em nome do IDEC, ao convite, e parabéns pela Rádio Nacional por oportunizar esse tema tão importante de ser discutido aqui. Ah, obrigado. Um abraço grande para você, Rafael. Até a próxima. Um abraço. Até. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.